Impactantemente top 10, além das estrelas. E por além das estrelas, vamos caminhando nesta justa estrada do meu bem. Vamos caminhando juntos nesta estrada do meu bem. São tempos modernos, tempos rápidos e ligeiros. E nem bem sabemos ao que vai virar tudo isso. Nem bem sabemos o que se passa do outro lado do planeta, apesar de tanta tecnologia. Estamos em fase de extrema incompatibilidade em tempo que se fala de tecnologia. Estamos ao vivenciando os arrebaus, Estamos virado em uma casqueira. De um lado, se desse almeja os propósitos, se identifica os propósitos, estar bem, viver bem, conquistar objetivos. Por outro lado, a guerra quase pronta a explodir de uma maneira mais drástica do outro lado do Brasil. Enfim, nestes intermeios, vamos com esperança tentando fazer coisas felizes, tentando fazer acontecer de uma forma feliz que coisas aconteçam de uma maneira próspera, a contento, para que seja realmente inovador, para que seja realmente motivador. Eu estive conversando com alguns amigos, alguns amigos frustrados com as lives, com as transmissões pela internet. Poxa, no tempo da pandemia eu transmitia e ninguém, nem para dar uma força, nada e tal. Estamos desconectados. Em tempos que, ao mesmo que todos hoje viraram produtores. Porque quem tem um celular é produtor do seu próprio conteúdo. Estamos em tempos rápidos, ligeiros, realmente, em que praticamente todos que dispõem de um celular de uma boa internet são também produtores. Então, praticamente, praticamente, é, o meu vizinho da frente, o meu vizinho do lado, da direita, da esquerda, praticamente são meus concorrentes. Será isso mesmo? Será que eu não devo curtir os trabalhos do meu concorrente? Será que eu não devo curtir os trabalhos do meu vizinho? Será que eu não devo gostar do que o meu vizinho transmite, do que meu transmite, do que o meu vizinho produz, sendo meu vizinho também produtor? É uma grande incógnita. Realmente é uma grande incógnita. A pandemia realmente apontou caminhos novos, revolucionários em que realmente a loja pode estar na internet. O seu produto pode estar aí acontecendo na internet. Você pode ganhar dinheiro pela internet, pelo mercado digital como influencer. Você realmente pode conquistar o seu espaço dentro da sua sala, dentro da sua casa, até dentro do seu banheiro, produzindo conteúdo e apresentando um produto ou infoproduto que seja então, todos nesta vibe. Todos nesta linha do marketing digital. Assim, muitos experimentando, testando, quebrando a cabeça. Enfim, as coisas não são bem assim, não é verdade? As coisas não são bem assim. Eu tive que me refinar. Eu tive que me aprimorar. Eu tive que entender que. Em tempo que eu estava fluindo pela internet, através de podcasts, através de amigos vindo aqui e usando do estúdio para propagar trabalhos e ideias e até treinar como apresentador de um podcast. Então eu abri portas assim para muitos amigos, próprios concorrentes e, e sempre em contato e sempre caindo na real. Em que é realmente o um mercado é um mercado que está bem competitivo, todos querem a mesma coisa e realmente está difícil fazer acontecer. Então, nós pequenos empresários, um pequeno empresário como eu, que trabalho com mídia publicitária, com mídias, né, é, desde o ano 2000, desde 2004. Em que não se falava em mercado digital, em marketing digital. Era uma outra época, uma outra cultura. Eu vim me aprimorando, vim me aprimorando e realmente eu não vou negar que se você não paga, você não, não propaga, né? tem que pagar para propagar. Você tem que criar uma campanha, que pagando uma campanha, sim, o seu produto é mostrado, mas ele é mostrado de acordo com o valor que você injeta. Se injeta tá pouco, é propagado pouco. Se injeta tá bastante, é propagado bastante. Mas isto não garante que o seu produto vai ser vendido ou que você vai conseguir alguma coisa. Enfim, tem que pagar. De graça, nada acontece. Eu estou, ao mesmo tempo que estou transmitindo ao vivo no meu Facebook aqui, eu estou gravando também para fazer alguns cortes e poder, poder usar em alguns momentos que eu venha precisar ir para frente. Aí, esse tempo que eu estou aqui, em pleno sábado à noite, é, praticamente ninguém está me assistindo. Por quê? Porque o algoritmo provavelmente não está não, não avisou os meus amigos que me seguem que eu estou aqui numa transmissão. Então, e eu não sou de ficar incomodando os meus amigos na internet mandando link, mandando spam, né? Eu não sou, eu não gosto de fazer isso. Então, eu prefiro ficar aqui mesmo quietinho, falando sozinho, falando para ninguém até este momento mas sempre sei que depois que eu termino essa transmissão, depois um amigo e outro acabam caindo aqui, assistem um pouquinho do conteúdo e tal. E é isso, é assim que eu funciono, é assim que eu não permito que esta energia me desmotive, que esta, esta, esta sensação de vazio aqui pela internet me desmotive. Porque é bem complicado. Tem pessoas que já desistiram faz tempo, né? não querem saber mais. Até amigos que vieram aqui que estavam até comentando a respeito da pandemia, que fizeram transmissões de vídeo e ninguém contemplava, ninguém, ninguém curtia nada. E eles ficaram muito frustrados, não querem saber mais, né? não querem saber de internet mais. Isso está acontecendo com muitos. Mas enfim, eu continuo insistindo aqui, até porque, até porque eu também, eu me desenvolvi na área de filmes andei me aprimorando aí na área de cinema e audaciosamente estou ah, desbravando, né? É, mergulhando neste mercado também difícil, que é contar uma história em vídeo. Estou me propondo a isso. Já fiz quatro filminhos, dois curtas e dois médias, e agora um desafio um pouco mais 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 forte, né? que é a produção desse filme O som que vem das Marquises, que é um longa metragem, né? Uma é um longa metragem pra, pra, com previsão para uma hora e meia de filme. Então estou trabalhando com vários cenários com, com interpolação não com com um, estou trabalhando com a, com diversos cenários para fazer o cruzamento, né? Da história, enfim. É um filme que tem traz consigo já sacramentado uma história bem interessante que é a, é, a, é a queda de uma personagem que sai de uma família e perde essa pessoa personagem perde perde tudo que tem desde a casa que morava a família e tal e começa a viver praticamente em meio ao nada morando nas ruas morando pelas marquises e se perdendo em alguns momentos através de pequenos furtos e drogas e mostrando para filme que realmente mostrando para o pro, pessoal que vai estar acompanhando que realmente nada parece que estimula a uma nova virada no filme a, a impressão que causa realmente que a nossa protagonista vai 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 viver vai ficar assim e vai se perder e o filme vai contar a história de alguém que tinha tudo e perdeu tudo e se perdeu de si mesmo porém Chega o um momento do filme que a protagonista, a protagonista Rosana Maria Branco, ela ela não aguenta mais o sofrimento e realmente ela ela entra em estado de redenção divina, redenção com Deus. Ela começa a ficar introspecta com ela mesma e entendendo que ela tem vida e ao mesmo tempo que ela tem vida, que ela respira, tudo é possível é quando ela se entrega. Que se ajoelha numa igreja vazia, numa igreja do bairro Boa Vista, conhecida a Igreja Santo Antônio, que nos cedeu o espaço lá para gravação, para gravar essa cena. Gentilmente nos cederam, nos permitiram filmar este, esta cena lá dentro da Igreja Santo Antônio, ali no Boa Vista. E é isso. E a partir de então, desta, deste ato de redenção, a nossa protagonista. Até para surpresa da própria protagonista, da Rosana Maria Branco, da personagem, ela é abordada por algumas surpresas nas Marquises, quando aparece Pedro, né, com o seu violão, tocando algumas músicas que lembram o seu falecido pai, que ela perdeu no incêndio e tal. Pedro a instiga, né, a deixa pensativa, logo após que ela saiu da igreja, que ela entregou o coração a Deus. E então, enfim, de um momento para o outro, uma surpresa do filme: ela está num momento difícil ali, passando um momento bem difícil, enfrentando. Quando uma mão se estende para que ela segure é a mão do mestre Carrano que vem a oferecer uma nova vida para a nossa protagonista e o filme apresenta uma nova virada. Então, parece que tudo está bem, Rosana Maria Branco começa a ter uma vida mais normal. Dentro da sociedade, com um bom emprego, atendendo a uma pianista famosa do estado do Paraná, que é a Tainá Leblanc. E parece que está tudo bem, de repente o filme realmente apresenta uma outra porrada, uma outra pancada, que eu não vou mais dar spoiler agora, mas é bem interessante. Porque o incêndio que consumiu a sua história, a sua vida, os seus pais, a sua casa começa através de sonhos e de algum, alguns insights a realmente a protagonista a Rosana começa a entender que parece que o incêndio não foi acidente não foi acidental parece que foi criminal pessoal é interessante a história é interessante estou tentando contar vou tentar contar essa história em, em vídeo na na, na, na na sequência né de uma, de um de uma cena para outra vou tentar contar essa história e, e é isso aí eu posso adiantar que as cenas estão lindas, as cenas estão bem impactantes, estão realmente bem interessantes. E, e agora, ontem para hoje, eu gravei cenas novas que eu realmente fiquei emocionado, fiquei bem impactado com estas cenas. Estou feliz por isso, estou me sentindo realizado por isso, por saber que este filme realmente pode ser um momento de alavancagem, um momento realmente que pode vir a me surpreender a mim mesmo. E aos meus amigos. E surpreendendo a mim e aos meus amigos, eu acredito que este filme venha a somar para mim e para os meus amigos. Eu não sou um ser individualista. Aparecendo ser, mas não sou. Eu, quando estou em momentos de luz, em momentos de glória, eu gosto, eu adoro compartilhar isto com os meus amigos. Eu não, eu não me sinto, eu não tenho coragem de vivenciar momentos de luz sozinho. Eu gosto de levar todos juntos comigo. Então eu acredito que este filme, o som que vem das marquises, ele pode ser uma, uma grande alavancagem, ele pode ser um grande start para a luz, um grande start para uma felicidade diferente, para a felicidade de um sonho realizado, para a felicidade de uma missão cumprida, um propósito cumprido. Este filme realmente ele pode mudar a minha vida, pode mudar a vida do, de, dos participantes, de quem está participando do filme, os atores. Ele pode realmente ficar sacramentado em nossa história nesse tempo de 2024. Estou realmente feliz. Estou aqui. Estava agora aqui. Fiquei a tarde inteira aqui. Agora também escrevendo e preparando para as cenas dessa semana, escrevendo as falas, escrevendo os roteiros, é, aprimorando o, o roteiro, né? Aprimorando porque o filme respira. Ele nasce de um roteiro através de, uma, de um dorso, né? Através de uma espinhola aí. Então ele na, o roteiro é um, é um esqueleto, e a gente vem criando vida, né, colorido para estas coisas todas. E realmente, agora com sinalização aí de novos apoiadores né, que estão mostrando interesse, eu me sinto um pouco mais tranquilo, apesar que nada ainda é certo, mas porém sinalizado, e eu estou realmente feliz. E eu quero realmente você que venha a cair neste vídeo em algum momento entre domingo e segunda ou terça, que você realmente entenda que isso tudo está acontecendo muito perto de você. Que toda esta construção artística está acontecendo aqui na cidade de Curitiba, no estado do Paraná, com todos os profissionais aqui da cidade, com artistas aqui da cidade e com empresários estes que estão sinalizando e quase chegando junto para apoiar o nosso projeto. Também empresários aqui da Grande Curitiba. <coughs> e é isso. Estou realmente bem empolgado. Eu quero mandar um grande abraço para alguns amigos aqui que são realmente amigos de extrema importância, a começar pelo meu amigo Lisandro. Amigo de eventos, né? De eventos de fotografia. Que a gente compartilha eventos juntos, fazemos fotos de formatura, eventos sociais juntos. Eu sempre chamo ele quando estou precisando de um apoio e ele também, não diferente, também me chama. E ele me ajuda bastante. Ele fala, César, quando você precisar de um, de um quebra-galho, uma cena, coringa e tal, mesmo que você use ou não use, para mim eu estou satisfeito, o importante é te dar a mão, te dar essa força. A nossa amizade vale muito mais que qualquer coisa, então ele sempre está me ajudando. E ele me inspira porque eu sei que eu tenho sempre um apoio do meu amigo Lisandro. Lisandro, um grande beijo no seu coração. Top 10. Delight. É... Roger Sainz, Roger Sainz, o magnífico, extraordinário. Roger Sainz. Roger Sainz foi realmente um grande motivador para mim, César Felizbino. Quando, diferente de muitos, eu por anos aí lutando na internet, sempre tentando meu pequeno espaço, meu pequeno, minha pequena réstia de luz de sol aqui na internet, fazendo produzindo muito material, às vezes gratuito, né, para poder mostrar o que eu sei fazer. E mostrei, fiz alguns clipes musicais hum, é, meio que na faixa, assim, para poder mostrar meu trabalho para alguns artistas e eu não vou negar que me surpreendi com o Roger Sáis, Roger Sais, quando chegou aqui neste lugar aqui que é o meu escritório que da produtora da Vega Produtora, quando ele chegou nesse local e realmente cara, jogou na mesa o dinheiro que eu havia falado para ele pelo Instagram, o valor que custaria um clipe que não é nada leve, é para cima de quatro mil reais, seis mil reais, um videoclipe musical, ele chegou com todo o dinheiro na minha mesa, jogou aqui, tá aqui, César, Tá aqui todo o dinheiro, tudo aqui. Se faz o clipe para mim. Então o Roger Siles foi um daqueles clientes assim que realmente ele criou um selo na Vega Produtora. E Se um dia eu progredisse, um dia eu melhorar, eu tiver uma situação melhor, com certeza eu vou ter um quadro no meu estúdio. Eu vou ter um quadro com a foto destes amigos que fizeram parte da história da Vega, porque eu não esqueço quem me ajuda. Eu nunca esqueço quem me ajuda, apesar de pelo meu comportamento demonstrar o contrário que eu sou carregado de ingratidão eu nunca esqueço de quem me ajuda e se um dia eu melhorar e tiver num lugar melhor com a vega instalada num lugar mais top e eu tendo mais condições é claro que eu vou moldurar o quadro com uma rest um filamentinho cor de ouro não ouro né cor de ouro e vou falar do peso destes amigos numa foto no meu estúdio do Lisandro, quero ter uma foto do Lisandro no meu estúdio, quero ter uma foto do Roger Sales no meu estúdio. Porque são amigos para sempre. São amigos para sempre. Eu tenho alguns termômetros devido a experiências do passado. Eu trago comigo alguns filtros comigo de proteção para mim mesmo e proteção para quem está chegando, que é uma certa rudez, é uma certa um certo muro entre eu e a pessoa que está se aproximando e vivencio de desparamentos de momentos um pouco tensos e difíceis justamente para entender até onde a pessoa está do meu lado porque quando a gente está bem quando está tudo certo na nossa vida é fácil você estar rodeado de pessoas do teu lado te ajudando dizendo que te ama dizendo que são teus fãs isso é muito fácil é muito fácil quando você está com dinheiro, quando você está com um carro bonito, estacionado na garagem, quando você está próspero e brilhando na luz. É muito fácil nesses momentos muitas pessoas chegarem e falar, falarem para você que adoram você, que são teus amigos e te adoram muito. Mas na intemperança, nos momentos de conflitos, os momentos conflitantes, estes, normalmente por prática, né? Não, não é um fato, não é um, uma utopia o que eu estou falando. São fatos, por mim experimentados. Em momentos difíceis, eu sempre me dei por sozinho. Eu não vou negar que na construção desse filme eu estou me sentindo mais sozinho do que nunca. Eu não vou negar que hoje, criando cenas e me filmando sozinho em alguns momentos e totalmente sozinho, eu me senti muito sozinho. Estou muito sozinho. Eu continuo sozinho. Claro que estou tendo uns apoios em paralelo de algumas pessoas que estão me dando uma certa força, mas Deus proverá, Deus proverá e coisas maravilhosas ainda vão de acontecer nessa estrada. Eu sei que coisas boas vão acontecer. Eu sei que o momento está perto de algo dar muito certo e realmente a gente comemorar uma grande vitória. E Lisandro, Roger Sáez, Roger Sáez. Eu tenho alguns amigos que sempre estão curtindo os meus trabalhos aqui na internet. Sempre. Estão clicando num coraçãozinho para mim. Curti com um dedinho, todo mundo praticamente curteu. O que me chama a atenção é tá o tal do coraçãozinho. A né? pessoa coloca um coraçãozinho ali, para mim, mim tá muito bom. Ah, e outra coisa, pessoal, me perdoe, eu não tô acompanhando a internet aqui. Só tô transmitindo aqui do meu computador, não tô vendo a internet. Então, se você tá aí. É conversando, daqui a pouco eu vou ligar aqui o navegador, eu vou dar uma olhada se tem algum recado aí. É, eu não estou, só estou concentrado no assunto mesmo, porque se eu ficar ali é, interagindo, eu perco o foco do que eu estou falando, então eu não estou olhando a internet ainda para que se eu tenho alguém por aí, tá? Mas, enfim. É, eu tenho o Edson Santana, que o Edson Santana é uma ponta importante, ele é um link bacana, ele levou o Leandro Seco também, meu amigo Leandro Seco. A gente tem uma história de, acho, de muitos anos juntos. A nossa história eu com o Leandro Seco, acho que ela vem lá de 2008. E Leandro Seco me incomodava, impertinava a minha vida quando eu tinha meu estúdio no apartamento. Quando eu comecei a eu comecei a verga no, meu, no meu apartamento, lá no, no, no Bacaxiri com Vila Tinguí. E Leandro Seco que ela me incomodar lá. É, eu preciso desse vídeo, me ajude, por favor, me ajude. Faz esse vídeo para mim e tal. <laughs> é um bom amigo. Hoje eu sou super fã dele. É uma amizade que vale ouro também. Lendo que vai ter um quadro no meu estúdio também, com certeza. E daí. É, eu ia falar de outra pessoa, do Edson Santana. O Edson Santana também ele sempre está curtindo meus trabalhos aqui na internet, está sempre dando uma força. O Edson Santana é uma ponte entre o Paraná e São Paulo. O Edson Santana ele tem contato com a agenciadora lá do Ratinho, do programa do Ratinho, e já levou Seco lá para o programa do Ratinho. Então, o Edson Santana, ele também sempre está curtindo nosso trabalho. Já trouxe aqui também a Julian, que foi uma artista que ganhou em terceiro lugar no The Voice Kids. Foi o Edson Santana que trouxe ela aqui para o Vegacast. Então, o Edson Santana sempre está apontando famosos, pessoas fortes, para virem aqui para o Vegacast. Aqui. Obrigado, Edson Santana. Edson Santana, um grande abraço no seu coração. O é, que mais? Deixa eu ver. É difícil, né? Eu tenho que ficar puxando pela memória. É, eu acho, que é, acho que é isso. É. E entre vinda, idas e vindas, né? De um namoro do passado. Lá de trás. De muitos anos atrás. Acho que 12 anos atrás. Foi minha namorada lá atrás. E de minha barreto também. Some, longos anos sumida. Aí agora aparece também dando uma grande força. Obrigado, Edmé Barreto, por sua força, por sua eterna gratidão para ti, por estar me ajudando, trazendo um, algumas pessoas, alguns cenários né, para segregar o nosso filme atual. Edmé está protagonizando, não, ela está atuando como Tainá Leblanc no filme que a gente está rodando agora em Curitiba, que é O Som Que Vem das Marquesas. Obrigado, Edmé. Você é fantástica, uma amiga top 10, que já passou pelos termômetros de César Felizbino, pelas temperaturas pelas destemperanças <laughs> mas tá junto com a gente obrigado, beijo no seu coração é, deixa eu ver quem mais, eu tenho que ver no meu celular aqui ah, eu tenho o, o Alex grande Alex Alex, amigo de muitos anos mais de 40, acho que 40 anos de amizade né Alex a gente começou juntos aí na história do rádio amador, do PX. Começamos no e se conhecemos no PX, no rádio amador. De antena para antena, né, é, Alex? Um grande amigo também. Cada vez que ele vem de Matinhos, ele mora em Matinhos hoje. Cada vez que ele vem ver a mãe dele em Curitiba, ele vem aqui tomar um cafezinho comigo, amigo. Ah, meu primo Christian Wilson Dutra. Da família de sangue, né? Do sangue, eu tenho meu primo Christian Wilson Dutra. Desde quando comecei a minha vida com meu filho pequenininho, passando dificuldades com a minha eletrônica lá no Bacaxiri, o meu primo sempre ia me visitar. Ele largava a aeronáutica, ele era da aeronáutica, e ele ia me visitar na minha eletrônica e me dava maior força lá. E, César, você, eu gosto de você. Você sempre tem essa energia para fazer as coisas e tal. Sempre trabalhando por conta e tal. Um grande amigo também. Este vai ter um quadro no meu estúdio. O meu primo Christian Wilson do outro. Aí antes dele eu lembrei de quem, meu Deus? Alex, né? Tá falando do Alex. Alex também, top 10. Obrigado, Alex. Christian. Amigos atuais que me ajudam. É... Este é forte. Este que eu vou citar aqui realmente. Este também este é amigo para sempre. É um amigo para sempre. Me ajudou num momento de queda muito difícil, de desistência plena, desistência de tudo, onde que minha autoestima estava lá no meio do nada, no meio da lama, e em que eu não tinha nem vontade mais de sair de casa, nem de sair do quarto, ficava trancado direto num quarto escuro. E, e ele falou: Vem aqui, vamos melhorar esse teu jeito, vamos, vamos melhorar o teu sorriso. Doutor Pedro Ivo Polaque Jr., um grande irmão. Eu fico emocionado quando eu lembro do doutor Pedro até hoje. Acho que ele está indo para sete anos né, que a gente tá junto. Sempre perto, sempre. A gente está trocando serviço, eu faço meus trabalhinhos para ele. Ele e a esposa dele, né, que são cirurgiões. Né? Ambos são, são dentistas aprimorados, né, com pós-graduação, aprimorados em harmonização orofacial. Arruma, arruma a fachada do peão, né? Dá aquela melhorada, tira a papinha. Eles querem tirar minha papinha, aqui, mas eu tenho medo de tirar papinha. Eu não quero mais não beber meu para ficar com cara de velho mesmo. Mas não, eles querem, eles querem me dar remédio para dormir para que eu acordar sem papinha. <laughs> ai, ai. Wow, ai. top 10 E obrigado Pedro, obrigado doutora Morgana Setoubal também cirurgiã de harmonização orofacial então. Ai, ai e agora esses dias? Agora aí ontem é, foi quinta-feira. Eu tive uma surpresa muito feliz. É, quando eu comecei com a vega produtora no meu apartamento, os meus condomínios estavam atrasados na época. Eu estava passando uma, estava saindo da eletrônica. E foi quando eu larguei a eletrônica e foi para larguei a minha vida. Deus mudou tudo na minha vida. Quando eu me ajoelhei na igreja lá, na igreja Santo Antônio, na igreja redonda, que por sinal é a igreja do filme. É, de repente bateu uma mulher na minha porta que quer trocar essa casa que você mora que isso quer trocar essa casa no apartamento que eu tenho lá no, no perto do parque Bacacheri para mim aquilo foi fantástico porque a casa que eu morava o cupim tava comendo forro tinha uma parte que eu já tinha arrancado o forro a gente o meu filho até a gente brinca né que ele era pequeno que no inverno ele acordava com gelo no, no, na São Brasileiro né porque não tinha forro o quarto era muito frio então troquei com ela, ela pediu uma volta, eu vendi um carro velho que eu tinha lá, deu certo. Tinha um terreninho também que a gente deu no negócio. E eu fiquei. A minha vida mudou ali. E então comecei eu retomei com o meu trabalho com mídia, larguei a eletrônica para sempre, larguei a eletrônica para sempre, três anos que eu trabalhei com eletrônica, eu tinha minha própria eletrônica, montava computadores para vender, e larguei tudo, e voltei para onde o meu coração chamava, que era realmente contar história por mídia publicitária, ou contar história por vídeo. Eu já gostava quando criança de contar história em fita cassete, com os meus amiguinhos, chamava todos os amiguinhos, vamos contar uma historinha aqui, então você anda caminha, vai pular aquele muro, beleza? Vamos correr. O ladrão está vindo, meu Deus, é um ladrão, uma assombração. Então a gente saía correndo, a gente dublava, né? fazia sonoplastia dos passinhos assim, né? Tá, Cara, aquilo foi brincadeira durante muito tempo. Eu tenho algumas fitas guardadas disso, acredita? Fita cassete? É. Então, eu. Antes da eletrônica, eu trabalhava, eu trabalhei na TV Guaçu Canal 4, trabalhei na, eu trabalhei na extinta TV Manchete, extinta TV Guaçu Canal 4 e trabalhei na CNT no tempo do Alburguete. Era quando o Ratinho era repórter policial do Alburguete do e eu trabalhava no na, na coordenação de comerciais que iam pro ar. Eu tinha acho que 19 anos, 20 anos tal, começou na minha vida. Era muito legal. Aí... É... Acabei fazendo folga de câmera em alguns momentos eu fazia freelance que é freelance não é fo, câmera folguista. e eu acho que no mais algumas situações eu me vi filmando o ratinho quando era repórter policial do Alburguete, aí pelas ruas é, filmando notícias noticiários aí junto com o ratinho o meu apelido na época era sassamutema então lá na época se falar de sassamutema Mutema precisa antigão aí alguns já morreram mas é, era, eu era conhecido como Sassá tema lá na época da TV. lá Porque eu, andava, eu sempre andava com um chapéuzinho. Por sinal, né, eu tenho chapéu até hoje. Eu sempre gostei de chapéu. Sempre gostei de chapéu. Então, é isso. Voltei para pro, o pro meu apartamento, mexendo com mídia. Foi quando estava recomeçando a vida, saindo da eletrônica, quebrado, falido. Porém, eu, eu havia largado de beber e de fumar. Eu havia prometido um propósito, eu havia prometido para Deus que nunca mais colocaria um cigarro na boca, nem bebida alcoólica, e largaria a minha vida promíscua, a minha vida noturna, a minha vida de boemia. E passaria a ser um pai, um pai exemplar, e a cuidar do meu filho. E, e assim foi, assim eu fiz, e assim estou até hoje. Mas, naquela época, eu, eu já peguei o apartamento, já com os condomínios e tal. É... É isso aí. Aí atrasou os condomínio, comecei a me desesperar. Foi quando eu fiz um pequeno seriado é, baseando-se num livro sobre maçonaria de Robert Schuxt, lá do, do, do Rio Grande do Sul, pelo Orkut, Era o tempo do Orkut, Eu entrei numa comunidade, na época que existia a comunidade de maçonaria. E eu conheci o, o livro do Roberto Schultz e pedi para ele a permissão para poder gravar um pequeno seriado, um pequeno seriado do livro dele e tal. Convidei um amigo meu da época, Raul Passos, que era, era, é, ele é músico, maestro, músico, amigo de Dime Barreto. E passava também, na época, muitas dificuldades, né? Porque música em Curitiba, o músico aqui no Curitiba, aqui no Paraná, sofre muito. É difícil o músico é, estar bem aqui no Paraná. Foi quando convidei Raul, Raul de pronta já aceitou. E aceitou a proposta, ele foi no meu apartamento, pintei uma parede verde lá, fiz um chromakey e gravei Raul em 12 episódios, fazendo a narrativa deste livro de Robert Schuchte. este O lançamento deste, deste seriado foi um sucesso na época. Eu fiz uns DVD, eu mandei pelo correio um DVD para o Robert Schuxt. Ele é vivo ainda até hoje, ele está tá com 90 e poucos anos, ele está aí pela internet, está no meu face ele. É, mandei para ele de um DVD eu fiz um DVD também, fiquei com um DVD que está guardado aqui na prateleira também até hoje eu tenho um DVD guardado até hoje o vídeo do Youtube, meu canal foi bloqueado perdi o canal que estava aquele vídeo você lembra que aquele vídeo do seriado ele estava com eu acho que ele estava indo para 80 mil views ele bombou, fizeram uma homenagem para mim na, no grupo da maçonaria e ali as minhas portas se abriram quando o grande mestre Hélio de Moraes e Marques da Ordem Rosa Cruz Amor... que eu acho que ele teve alguma informação... do assessor de imprensa na época... que eu acho que era Jamil Salom Júnior... junto com o chefe de TI, Luciano Bassos... eles eu acho que... não sei exatamente qual, quem deles viu o seriado... comunicou o grande mestre... O grande mestre mandou me chamar... eles me procuraram... foram entrar em contato... fui ao encontro deles na Ordem Rosa Cruz... depois eles foram no meu apartamento... e começou ali um, um estreitamento de amizade... e parceria comercial... Eu, havia, eu, eu expliquei várias vezes na época que eu não queria trabalhar de empregado, que eu preferia trabalhar por conta, porque eu sempre trabalhei por conta, desde guri eu vendia cintos na rua, quando moleque eu sempre gostei, sempre gostei de trabalhar, eu comecei a trabalhar com 12 anos, obrigado na época pelo meu pai, mas eu acabei pegando gosto pela coisa e não parei mais de trabalhar, e sempre por conta, é, então eu acabei indo numa reunião com esse grande mestre, eu tava, tinha, havia perdido, na época que eu bebi ainda, eu tinha perdido todos os meus documentos numa ressaca lá, perdi na rua, nem sei o que eu fiz com os meus documentos, eu perdi todos os meus documentos. Eu não tinha documento. E ele insistiu que queria me contratar para montar um estúdio ali na Ordem Rosa Cruz, para que a Rosa Cruz não terceirizasse mais os trabalhos externos, com DVD, filmagens ali dos movimentos. E eu acabei aceitando, o RH teve que me, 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 me encaminhar lá para tirar meus documentos, assim foi feito fiquei cinco anos lá contrataram o meu filho também na época foi como meu filho pagou a faculdade dele hoje meu filho é formado em ti pós-graduado em segurança cibernética e hoje ele trabalha na RPC aqui na rede Globo aqui perto aqui da, da vega aqui tudo aconteceu após a ajuda de ser grande mestre hoje ele é um grande mestre ele, ele, ele ele cuida da UCI, da parte da UCI, que é uma faculdade a parte que a Ordem Rosacruz tem. Não sei como que está lá exatamente, mas eu tive uma surpresa feliz. Ele, ele, ele me encontrou no Instagram. Ele mandou um abraço para mim lá. A gente está se comunicando pelo Instagram. Ele começou a curtir os trabalhos e para mim é uma grande honra. Um homem tão, tão, tão poderoso como esse estar comigo curtindo meus trabalhos junto comigo, mandou umas mensagens e eu estou bem feliz com isso. Eu estou feliz porque todos os parceiros que eu fiz no decorrer de todos estes anos, todos, todos, eu tenho eles muito perto. O meu Facebook os meus amigos eles são fechados, ninguém vê os meus amigos no Facebook, mas eles estão todos lá. Todos, eu tenho um bom relacionamento com todos esses que me ajudaram, estas pessoas firmes que me deram força. Eu tô com, eu, eu, eu encerrei um trabalho grande que foram quase dois anos aqui para casa João de Barro, do meu querido amigo Adriano, Adriano Ghe, Ghe, Ghebardi, Gabardi. O Adriano veio almoçar comigo, foi na sexta, acho que a gente almoçou junto. Ele falou, César, eu quero gravar um vídeo falando do teu trabalho, falando da felicidade que foi ter que ter contratado. O trabalho, nesses dois anos, me rendeu quase 40 mil reais, foi o que ele gastou comigo para produzir esse trabalho para ele. Foi um preço muito bom que eu fiz ainda. Em outro lugar, ele ia gastar 80, 100 mil reais. E foram. Ele me passou toda a planilha, né me passaram? Foram 300 horas de, de horas gravadas, de aulas gravadas. 300 horas. Rendeu 384 aulas. E aulas publicadas foram 99 horas de aula. Tudo produzido pela Vega Produtora. Pessoal, do zero. Do nada. Então eu me senti feliz por isso. Eu me senti feliz por isso porque eu, eu entendo que tudo que eu coloco na minha cabeça para fazer, eu finalizo. Tudo. Eu não lembro de alguma coisa que eu, que eu prometi em fazer pela Vega e eu não cumpri. Tudo que eu me proponho, eu entrego. Tudo que eu me proponho, eu entrego. Desde o primeiro filme, quando. Nem, nem sabia se ia sair um filme que foi o um da maçã que eu fiz com a atriz Helena Oliveira. Eu tava meu cabreiro, assim, falou pô, o que, que eu vou fazer aqui? Contei a história de uma maçã. Acabei inventando ali uma loucurinha, ali, pof, pronto, entreguei. Aí depois veio do Pudo, também uma historinha meio tosca lá, pronto, entreguei. Aí depois veio a, a máscara de inteligência artificial. Esse eu gostei de fazer. Eu gosto desse, desse média-metragem. E tá lá, saiu também, entreguei. Aí fiz o Facetas do Ego, já foi mais complexo porque envolveu mais pessoas e parte de uma filosofia esotérica e parte de uma ciência muito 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 complexa. E eu tive que falar um pouco da mente humana, não sou psicólogo, não sou terapeuta, não, né? Mas eu tive que achar um jeito baseando-se em alguns tipos de estudos e acabei acabei conseguindo entregar o trabalho também. E agora eu tô com esse trabalho mais, mais pancada, né? Que é um longa-metragem. E já mais tranquilo, porque eu sei que eu vou entregar também, né? Eu não tenho dúvida disso. A questão é só tempo e dinheiro mesmo para poder é, finalizar a trama. Agora o dinheiro tá aos poucos tá começando a acender luz na, na, no caminho. E a gente tá nessa vibe. Esse filme, eles ele são três histórias cruzadas. E eu tô feliz com isso. E, e, e vamos nessa. Tá bom, pessoal? Então... Estou praticamente encerrando aqui, depois vou ver os recados na internet. Eu não sei se alguém participou dessa transmissão agora. Mas vai ficar aqui esse vídeo aqui no meu Facebook. E gravei também, ele está sendo gravado aqui. Já estou com 40 minutos falando. Porra, 40 minutos falando sem parar sozinho, hein? Barbaridade, gente. E então eu vou fazer uns cortes, se eu achar legal. E vou acabar usando alguns momentos aqui para poder jogar na internet. Para quem participou desse, desse momento, obrigado de coração. Me perdoe se eu esqueci de alguém. Eu costumo esquecer, é normal, porque a minha cabeça ela é muito cheia de coisa, cheia de coisa lá, né? Eu não estou usando uma referência, não usei nada para lembrar de alguém, mas eu que eu me lembro, eu, eu acho que eu falei de todos. Ah, faltou o Pedro e faltou a Tatanize. Tatianize. É Tatianize. Tati Anize fim. Claro, a protagonista do filme e o Pedro, né? Esqueci de falar do Pedro também. Um grande beijo para vocês, pessoas bacanas, amigos, colegas legais. Pedrão? Pedrão tá me dando uma força boa aí? Pedrão nem é a mas tá virando ator, né, Pedrão? <laughs> bacana, tudo isso aí. Obrigado, Pedro, de coração pela força que tem me dado esses dias aí, nesta solidão, nesse estar sozinho. Você tá vindo aí me ajudar. Obrigado, Pedrão. Tô muito feliz contigo. Obrigado de coração mesmo, meu irmão. E tá Etadianize é O nome é difícil, hein, pessoal. Também tá aí protagonizando a Rosana Maria Branco. É... a ah, tá com uma certa elegância na né? tela. Tá é, pessoal, não sei explicar, para mim é uma atriz pronta, uma atriz perfeita, para mim não tem nem o que pôr nem o que tirar. Eu não me incomodo com ela, eu, eu dito, eu falo para ela o que é para fazer. Ela só pega e faz, não tem erro, né? E ela me ajuda com o figurino do filme, ela ajuda com, com toda a produção da, da, do figurino, ela é muito boa nisso, sabe? lá. Ela, ela arruma lá o, o batom, ela faz maquiagem, não tem, de arruma um salão para mim, né? Não tem, ela é o próprio salão. Talvez a a, a ela seja algo parecido com o que eu sou, porque aqui na produtora eu praticamente faço tudo sozinho, né? Desde a captação, a, a edição, Desde, não, desde o roteiro, né? Desde o roteiro, desde as falas, que eu crio aqui, escrevo todas as falas, é, crio todo o figurino, a ideia de figurino para a cena, né? a paleta de cores da cena e tal. E, e repasso para a Tatianise, é assim e tal. E ela vai, ela é um salão junto com ela. Ela, cena, ela, vai, ela adora um espelho, ela fica lá, entra lá, fica uma hora no banheiro lá, sai outra pessoa diferente. Eu fico, isso aí realmente me impressiona, porque é uma pessoa que tem. Propriedade dentro de uma propriedade foda dentro da desculpa, foda é, mas ela é muito boa nisso. Ela tem essa capacidade, não só como uma atriz fantástica, espetacular e ela realmente ela se transforma. Ela consegue se maquiar em todos os sentidos, arrumar cabelo, arrumar tudo. Tudo ela faz. Então eu ganho muito com isso. É o um tipo de pessoa que eu queria ter aqui como braço direito da Vega, mas os caminhos são diferentes. Ela trabalha, ela tem uma outra profissão, não é isso. E ela tá me ajudando aí por uns dias aí com o Vegacast também, fazendo o papel da apresentadora. E tá me ajudando bastante, mas não é isso. Esse não é o caminho dela. Ela trabalha com outra profissão. É uma pena porque a gente... Né, tá um momento, eu tô passando por um momento que agora tem que realmente montar uma equipe. E eu preciso realmente ter pessoas que me ajudem, porque sozinho tá ficando difícil. Eu fui filmar uma cena. É, ontem, e foi bem difícil, quase perdi outro equipamento, porque é muita coisa fazendo sozinho. Pedro estava comigo, mas Pedro não entende dos equipamentos, então foi difícil organizar tudo. E eu trabalhei com uma pessoa muito imperativa, que, foi o, que fez o papel do, do, do mestre Heron, alguma coisa assim. É um barba branca, parece um deus, ele ficou todo de branco, ficou bonito na imagem. Só que ele é imperativo, não para de falar, eu tive que brigar com ele lá também, já deu um estresse, aí ele ficou obediente, ele acabou ficando obediente. E daí, quando ele entendeu que eu não gostei, não tava gostando daquele falatório todo, ele entendeu que ele tinha que silenciar para se concentrar no personagem. Aí eu ganhei um amigo. Ali eu ganhei um amigo de verdade. Mas teve que dar um probleminha primeiro. Primeiro dá um probleminha, depois vir amigo de verdade. É, agora ela que é saba, não, esqueço o nome do figura, que eu sempre esqueço, tem que ver no cartão aqui. Porra, cara aquele cara é uma figura cara eu acabei gostando dele cara sorocaba grande sorocaba sorocaba não tem internet ele nunca vai ver esse vídeo mas virou um grande amigo também então é um resumo uma atualização do que a Vega está vivenciando esses tempos bacana eu parei um pouco os comerciais para televisão é, eu não estou pegando muito serviço eu dei uma parada de pegar serviço por isso eu estou um pouco estou precisando de dinheiro pessoal manda aí dinheiro para mim Pô. Vamos, vamos tirar a escorpião no bolso vamos fortalecer a vega hein? então eu, tô, eu tive que recusar alguns trabalhos grandes né não pude pegar porque eu tenho que entregar o filme mesmo sem dinheiro com pouco dinheiro eu prefiro fazer o filme porque o filme realmente ele pode trazer uma nova porta uma porta grande pode se abrir e a gente é, pode realmente mudar tudo em torno da gente. Eu sou muito de acreditar nessas coisas, de dar aquele passo fantástico, sem medo, com coragem. Eu, eu tenho coragem porque eu não estou prejudicando a vida de ninguém, eu praticamente faço tudo sozinho. Claro que eu, eu dependo dos, dos atores e atrizes, é óbvio, mas em questão técnica, em questão de história, roteiro, textos, eu praticamente é eu e Deus, então eu não estou atrapalhando a vida de ninguém, eu estou contando histórias. Eu estou tentando fazer algo pelas pessoas, algo para a Vega, algo para as pessoas e formar profissionais aqui, né? É isso que eu estou tentando fazer aqui, formar profissionais e tentando pedindo a Deus muito que Deus traga no meu caminho uma pessoa que me ajude de coração, que venha para ficar para sempre aqui com a Vega e ser lá realmente uma parceria para sempre. É o que eu peço para Deus, porque a Vega, quando eu comecei com a Vega, eu falei para mim mesmo: Isso aqui que eu estou fazendo vai ser para sempre. Não vai ser uma eletrônica que parou. A Vega vai ser até eu envelhecer. E a Vega vai acabar quando eu morrer. A Vega só existe quando eu estiver vivo. E quando eu me for, a Vega vai junto. Não tem problema. Eu levo ela para o outro lado <laughs> produzir filme no mundo dos espíritos. Então, é isso. E Deus ainda há de me, me ajudar ainda com isso, me ajudou tanto, sempre me ajuda. E eu sei que Deus está preparando alguém, eu não sei quem, mas está preparando alguém que está vai ficar para sempre do meu lado. E a gente vai prosperar junto e vamos ser muito, muito felizes. Eu não digo isso, eu não estou falando de homem e mulher, não estou falando de casamento, não estou falando, pode ser até um homem que possa vir para me ajudar, eu não estou falando de ser gay ou de casar com um homem também. Mas estou falando que pode ser um profissional que pode vir para ficar para sempre. Eu não sei o que vem, mas eu sei que vem. Eu sei que alguém vai chegar. Que Deus está preparando uma pessoa para mim. E esse momento vai ser um momento muito feliz na minha vida. Porque eu preciso de alguém para me ajudar aqui na vega. Não está fácil fazer tudo sozinho. Então, Deus abençoe a todos nós. Seja um sábado edificante. Eu vou agora continuar aqui escrevendo textos. Estudar, trabalhar bastante ainda. Vou ter uma, uma e meia da manhã, duas da manhã. Eu tenho muita coisa aqui para refinar aqui no roteiro e preparasse imagens para essa semana. E que Deus abençoe você, meu amiguinho que caiu nesse vídeo de paraquedas, ou você que participou desse vídeo no seguinte tá aí. Depois eu vou abrir aqui o navegador, vou dar uma olhada nessa transmissão. E que Deus te abençoe também, e que você seja feliz em todos os sentidos. E que você entenda com maior dificuldade que seja de entender talvez. Por incrível que pareça. Aqui talvez tem um amigo para você. Eu posso parecer um pouco rude às vezes, um pouco meio complicado, um pouco meio difícil. É impossível ser uma pessoa tão certinha porque não tem como, eu vim de uma de uma, de um passado difícil. Eu tive minha vida roubada, tive minha paz roubada na minha adolescência. Eu perdi muitas coisas, os traumas foram violentos na minha adolescência. Então, não tem como eu ser uma pessoa tão correta, mesmo que eu tente ser correto, o que eu digo é é simpático o tempo todo, né? uma pessoa alegre o tempo todo, né? Então eu sou um pouco introspecto, eu sou um pouco fechado no meu mundo, mas enfim eu sempre desejo felicidade para todas as pessoas, até com aquelas que eu me desentendo, até com aquelas que infelizmente eu não agradei como deveria agradar. Eu acredito que se eu não consigo agradar, Deus agrada. Que a bênção de Deus ela é profunda e ela é para sempre. Quando você acredita em Deus, Deus ele te ouve e ele está vindo realmente te ajudar quando o o chama e ele não vem para ajudar só por uma noite ou só por algumas horas ou por uma noite ele vem para te ajudar para sempre. Deus chega para sempre. Quando uma vez eu me olhei numa igreja vazia, uma igreja que não tinha ninguém lá dentro e eu entreguei meus pontos e falei Deus eu não aguento mais. Eu preciso de ti. E Deus chegou na minha vida para sempre. Ele nunca mais me deixou. Ele está na Vega, ele está no carro velho que eu tenho, ele está em todos os lugares aqui à minha volta, a cada luz, a cada leão aceso. Deus está comigo sempre. Eu sinto isso. E da mesma forma, esses tempos. Eu fui numa igreja e conversei com Deus. E falei: Deus, eu tenho vergonha de te pedir qualquer coisa. Eu tenho vergonha mesmo de pedir qualquer coisa para Deus. Porque assim, como pedir alguma coisa para Deus se eu ainda ando, vou para lá e para cá, eu tenho ainda uma inteligência que cria coisas e eu tenho um teto que me protege? Que coragem eu tenho de pedir alguma coisa para Deus, sendo que meus irmãozinhos do outro lado do mundo já não tem nada para comer, sendo que a guerra está consumindo as famílias. Aí, pertinho de nós, aqui no Brasil, parar ali em cima, tem muita gente passando fome, morando nas marquises aqui em Curitiba. Aqui nas marquises de Curitiba tá cheio agora, vai lá! Vai dar uma volta ali no centro. Você vai ver aquelas marquises tomadas por moradores de rua com fome. Ah, são, são isso, são aquilo, não prestam, não querem trabalhar. Balela. Você não sabe quando uma dor pega uma alma, quando uma vida é destruída, como é difícil arrumar energia para começar a viver de novo. Que Deus o tenha estes moradores de rua, que Deus alimente-os com luz interna e faça com que eles se reergam que tem motivação. Este é também um foco que nós vamos mostrar no filme. O som que vem das marquises. Você já escutou o som de uma lágrima? Você sabia que uma lágrima tem som? Eu já escutei o som da minha lágrima. Eu vou mostrar isso no filme. Qual é o som? Que, qual é o som que vem de uma lágrima? O som das marquises. O som que vem das marquises promete a mostrar o som que vem das marquises e o som que propaga ao escorrer uma lágrima dos teus olhos quanta história está escorrendo junto com aquela lágrima valeu pessoal top 10 vamos lá de lá tia vamos nessa você vem comigo pega na minha mão aqui tem um amigo para você para sempre se você acreditar nisso Every, every Sunday morning Help oh, me The family prayer Then to that Old oh, country wagon All would feel Oh, don't all would feel God knows we real. That little home, that old church house. Well, it was in my childhood days, all autumn, many, many long years ago. Now with the Spirit, now of my Savior, I was filled, Lord, filled, oh, in that old fashion meeting, oh, Lord, I'm every they singing. better no.